Olá pessoal, hoje estamos aqui em Joinville, mais uma vez aqui para mostrar para vocês mais alguns detalhes aqui da cidade. Hoje com a nossa bike, vamos percorrer aqui alguns pontos aqui da cidade. Você vem conosco, quem ainda não se inscreveu em nosso canal, inscreva-se no nosso canal, curta nossos vídeos, dê seu like e ative o sininho. E nós estamos em frente à Prefeitura Municipal de Joinville. Hoje estamos, como eu estava falando, estamos de bike. Hoje nós vamos conseguir passar em outros lugares aí que não são só lugares onde tem passar rápido, né? Correndo, a gente passa com mais calma. Lá na frente é a Praça Central, hoje está tendo festa junina. Você vai ver aí nossos vídeos aí, nós já gravamos ali todos os detalhes da festa. Aqui vem essa praça aqui. Que é a esquina da Avenida 9 de Março, com Albino Schultz. Dentro desse lindo painel aqui. Vamos continuar aqui, percorrendo aqui essa avenida aqui, a beira-rio. Mostrando para vocês aí os detalhes aqui do nosso canal. Especial para você. Percorrendo mais um pouco aqui. No fundo tem o Joinville Tênis Clube. Correndo a Avenida Beira Rio aqui. Logo ali na frente vamos ter o mercado público aqui de Joinville. Cidade. Nós já temos bastante alguns vídeos aí nessa cidade aqui, né? Hoje é a cidade que a gente adotou aí. A gente está morando agora atualmente. Então a gente está fazendo bastante vídeo aqui. Uma cidade bastante populosa. Maior cidade aqui de Santa Catarina. 610 mil habitantes. Realmente um polo industrial, né? Muitas indústrias aqui, muito emprego, muita oportunidade aí para crescer. Muita gente de fora mora aqui também, de outros estados. Risco a dizer que tem mais gente de fora do que gente na cidade mesmo. Porque você vê muita gente, principalmente do Nordeste ali, muita gente do Sul também, do Rio Grande do Sul. E vem tentar a vida aqui nessa cidade, uma cidade muito segura, uma cidade muito boa para se morar. Tem suas dificuldades, como todas as cidades, né? Mas é uma cidade muito boa. Cidade muito estruturada e ela está crescendo. Ainda está crescendo bastante. É uma cidade que está crescendo bastante ainda. Continua se estruturando cada vez mais. E é um grande polo aí de Santa Catarina. Este aqui é o mercado municipal, mercado público germano. Art Friends. Aí esses nomes em alemão é complicado. Mercado Municipal, Academia ar Livre aqui do lado. Os bichinhos muito bonitinhos, olha que bonitinho esse passarinho aqui. Coisa linda, né? Aqui é a vista do outro lado do mercado. Nós temos já alguns vídeos aí do mercado interno e hoje não vamos passar, vamos só passar na frente aqui, vou mostrar para vocês aqui alguns pontos. Tem uma área de alimentação aqui, praça de alimentação, pessoal embaixo da árvore aqui, pegando uma sombra. Sempre bom, né, pegar uma sombra. Esse aqui é um lindo prédio do SESI, escola de referência do SESI. Maior escola aqui do SESI, né, em Joinville, uma linda escola recém-inaugurada, um prédio muito bonito, muito imponente, com bastante oportunidades, né, como eu falei para vocês, né, Joinville é uma cidade de bastante oportunidades, precisa ter capacitação, né,
O SESI é uma das entidades que auxilia nisso aí. Essa é a escola de referência aqui do SESI, aqui em Joinville, Santa Catarina. Vou mostrar mais uma tomada aqui, mas aqui à frente para vocês. Linda escola recém-inaugurada. Instituição de ensino, escola referência Moinho. Referência Moinho porque aqui ao fundo, nós vamos mostrar para vocês também agora, tem um antigo moinho de Joinville, que foi todo restaurado e que ainda não tem um destinamento aqui, né? Mas é, a princípio vai ser feita alguma coisa cultural ali, mas ainda não foi destinado dado um destino certo ainda para o prédio, mas o prédio é muito bonito, vamos ver agora aqui na sequência. Entrando aqui à direita aqui. Entrando aqui nos fundos aqui da escola de referência do SESI. Nós vamos ver aqui. Ó, o antigo moinho de Joinville. Recém-restaurado. Muito bonito, né? Pena tá. Tem essas grades aqui. Mas dá para vocês terem uma noção aqui também, dá para ver, ó. As quadras de esportes aqui também do SESI. Escola muito bonita, enorme. E aí o moinho, antigo moinho Joinville, né? Prédio do antigo moinho Joinville. Aqui ao fundo a fábrica de parafuso Caesar, a fábrica mais antiga aqui, né? Tem outras fábricas da Caesar aqui, essa aqui é a primeira. Na frente mais uma vista aqui do mercado municipal. E vamos seguir aqui, né? O legal de andar de bicicleta é isso, né? Vindo de bicicleta a gente consegue ver todos os detalhes, né? A gente passa e vai mostrando os detalhes para vocês, né? E mais uma vista do moinho, da escola do SESI. Com o rio aqui, que está meio sujinho, né? O rio que passa aqui em quarta cidade. Vamos continuar aí mais esse passeio aqui em Joinville. Aqui ao fundo uma linda casa antiga também. Tá ao pé do morro aí. Está para alugar, né? Aqui o Joinville Tênis Clube. Aproveitar, vamos atravessar aqui. E aqui voltamos aqui na prefeitura. Vamos aproveitar que estamos de bike aqui. Vamos subir aqui a rampa. Aí. Na prefeitura. Temos a vista aqui de cima do centro. Essa aqui é a vista que nós temos aqui do centro de Joinville. Vamos continuar aí nosso passeio aqui de bike pelo centro de Joinville e pelas outras ruas de Joinville também. Nós continuamos percorrendo aqui a área central de Joinville. Avenida Beira Rio, com Albano Schultz, o nome da avenida, né? Essa aqui é a Rua Princesa, a esquina com a Rua Princesa. E seguindo aqui a Avenida Albano Schultz, a famosa Avenida Beira Rio. Vou mostrar mais alguns detalhes para vocês aqui. Calçadinha bem boa para andar, para caminhar, andar de bike. Aqui tem várias coisas legais para fazer, né? A cidade é muito boa, muito bem estruturada, tem bastante ciclovia. Tem pessoal que gosta de andar de bike, a cidade é muito boa. Inclusive essa cidade já foi um dia a cidade das bicicletas, né? Hoje já não é mais tanto, mas ainda tem bastante bicicleta e tem bastante ciclovia também.
bem legal para poder dar uma passeada, curtir a cidade. Um dia lindo assim que nem o dia de hoje. O dia está quente, está bem quente. Mas é muito bom para fazer um passeio aqui. Tem muitas áreas de sombra com árvores aí, então dá para parar, descansar um pouquinho. E é isso aí, vamos seguindo nosso passeio aqui pela área central de Joinville. Aqui à esquerda é o Museu do Sambaqui, que está em reforma. E entrando à direita aqui tem a Estrada do Mirante, onde também temos vídeos aí. Você que nos acompanha aí já deve ter visto, quem ainda não acompanhou, vai ali dar uma olhada nos nossos vídeos ali do Mirante. É muito bonita a vista que tem lá de cima. Vamos seguindo. E nessa parte aqui já é uma ciclovia, já. Uma ciclovia na faixa mesmo. Tem outra aqui do lado para caminhada, na verdade. O pessoal caminhar, né? E aqui na frente tem o Teatro Bolshoi. Eles fazem um festival de dança aqui também, a Arena Multiuso. Ou Centro Eventos, né? É como eles chamam aqui. Passar 1 milhão aqui de bicicleta aqui. Tem bicicleta aqui. Tem muita bicicleta. Ah, tem a Feira do Livro aqui, gente. Aqui tem a Feira do Livro. Está ocorrendo a Feira do Livro aqui no Centro Eventos. E aqui é o Teatro Bolshoi. Vamos dar uma passadinha aqui, mostrar pra vocês. Esse aqui é o Teatro Bolshoi. Aqui o Centro Eventos. Vamos circundar aqui, fazer a volta aqui no complexo aqui pra mostrar pra vocês. Centro de Convenções. Tem o Teatro Juarez Machado, Arena Centro Eventos, Administração, Bilheterias, Expo Centro. É bem legal aí, ó. Mais uma vista da avenida. E aqui o Teatro Bolshoi. Isso aí, você está conhecendo um pouco da cidade de Joinville, alguns detalhes mais interessantes aí. Vamos continuar aí nosso passeio. Esse aqui é o Sesc aqui de Joinville. Ainda na Avenida Beira Rio, né? Próximo ao bairro Saguaçu. E o centro também, né? Tudo bem próximo aqui. Mais uma bela praça aqui também. Aqui já estamos indo em direção ao bairro Iririú. Claro que nós não vamos, né? Mas aqui é rota, né? Rota para o bairro Iririú e para o aeroporto. Continuamos percorrendo então aqui a avenida Beira Rio. Mostrando para vocês aí um pouquinho aqui de Joinville. Andando de bicicleta pelas ruas aí, pelas ciclovias. Isso aqui é uma via compartilhada, né? Tanto ciclovia quanto pedestres. Está a plaquinha, ó. Nós continuamos seguindo. Vamos seguindo aqui. Uma volta aqui pelas avenidas aqui de Joinville.
E aqui chegamos no terminal norte. Os ônibus aqui. Caminho para a estrada da ilha. Também para o aeroporto. Esse é o terminal norte. E esta aqui é a paróquia Santo Antônio. Aqui próximo ao terminal norte, os ônibus. Mais um pouco aqui do terminal norte aqui. Joinville. E mais uma linda praça. Dr. João Colim. Vamos atravessar aqui. Essa é a praça Dr. João Colim. Estamos aqui na frente da fábrica da Doller. Tem o Instituto da Indústria. Aqui também tem uma praça, uma rotatória aqui na verdade, né? Vai para o Instituto Federal de Santa Catarina, na frente aqui. Para Espiraberaba, Distrito Industrial. E essa aqui é a rua Dona Francisca. Que dá acesso ao Distrito Industrial, Piraberaba, da Fundação 25 de Julho. Esse aqui, chegamos agora aqui no entroncamento aqui, na SC-418, né? Tem esse viaduto aqui, indo à direita vai para o aeroporto, Shopping Garden, indo para a esquerda. A gente vai para o bairro Vila Nova, elevada Heinz Schulz. Esse é o nome da passarela aqui, do viaduto. E com isso encerramos por aqui esse nosso vídeo, agradecendo a todos que estavam em nossa companhia, lembrando a todos que ainda não é inscrito em nosso canal, inscreva-se no nosso canal, curta nossos vídeos, dê seu like, ative o sininho e até o próximo vídeo! Grande abraço!